no settling down. My texts go to your screen, you know better than that. I come around when you least expect me. I'm sitting at the bar when your glass is empty. You make me better songs coming on and text me. I need to be alone like the way you left me. You start calling. Es lo divertido, la vida. Não sobra, tá pra dentro. Tem que cair de boca e fazer um movimento. Homem de verdade não sobra, tá pra dentro. Tem que cair de boca e fazer um movimento. Cycle.